beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal. Se não é inscrito, se inscreva aí, deixe seu like aí, certo? E hoje vou mostrar pra vocês aí um trechinho aí. A gente tá tocando uma festa aqui, certo? Uma festa de aniversário da Ana, de 22 anos. Um abraço, Ana. E eu montei um rack móvel aí, vocês viram. Vou deixar um pouquinho do trecho aí, como que funciona aí. Muito mais fácil, galera. Acabou aquele negócio de ir lá no carro, coloca tal música, vai lá, coloca tal música e aumenta. E você não sabe que volume que tá bom? Então esse é o rack móvel nosso aí. Vou deixar um trecho pra vocês aí. E bora pro vídeo, hein? Vamos deixar de enrolação. Deixa o like. Andou na prancha. Olha a onda. Essa é a galera do avião. Se liga agora nessa nova onda. Sou pirata, joguei na vacação. Vou navegar, conquista a ordem do meu capitão. Tô mergulhando naquela porra. Chifre é igual o dente, só dói quando nasce, depois eu costumo. Tem chifre aqui pra todo lado. Aqui tem chifre pra 10 veneno. Chifre não existe, coisa que coloca na sua cabeça. Chifre aqui é igual. Inclusive seu pai é um chifrudo. Mais chifrudo é que é seu pai. Alô, morena, passei na casa da sua rua, vi sua calcinha na janela. Imaginei ela sem você e você sem ela. Depois no verso vai contar piada. Não, agora não, DJ, pode tocar o sonho. Representa o seu pai, chifrudo. Nada a ver. Abaixa o sofá. Ô, Mar, se Deus quiser, você não vai cantar o... Vocês queiram ou não, eu vou cantar. Cantei, né, Gubá? Como assim? Seu pai tem chifrinho. Você é cascudo. Cantei, boi chifrudo. Você é fuda. Cantei, batata. Que bonito, hein? Que cena mais linda era que eu estou atrapalhando o casalzinho aí. Que isso? Cê tá de brincadeira. Então é aqui o seu futebol toda quarta-feira. E por acaso esse motel é o mesmo que você trouxe na lua de mel. É o mesmo que você me prometeu o céu. Que agora me tirou o chão de recepção. 1-0 pra minha intuição. Não sei se dou na cara dela, papo é você. Mas você também atrapalha sua mãe de brincadeira. E pra juntar uma garotona que me satisfaz. Toma aqui uns R$50. Não sei se dou na cara dela, bato em você. Mas eu não vim atrapalhar sua noite de prazer. E pra juntar uma garotona que me satisfaz. Toma aqui seus R$50. Tchau, obrigada. Amiga que também tem um bundão. Ela tá com bundão, tá com bundão, tá com bundão. Ela tá com bundão, tá com bundão, dão no chão. Ela tá com bundão,
mensagem chegando e não uma era de você. Eu tô doido pra te ver. O meu corpo quer te ter. Quem quer ser o pai? Saída te ver que chama bebê. Quem tá na Eu piscina? vacilar meu contatinho, ela vai brotar, brotar, brotar. Mac no escuro e depois vai brotar. Eu vou vacilar meu contatinho, ela vai brotar, brotar. Mac no escuro e depois vai até o chão. Se você quiser eu te dou o mundo. Você tá com tudo. Se você quiser eu te dou o mundo. Mas você tá. Se você quiser eu te dou o mundo. Você tá com tudo. Tchutchuca, Ali na esquina de casa. No seu acabecerá, seu bebê eu vou chorar e vou ligar. Vou, mas eu não vou beber. Vou, mas eu não vou beber. Oi, alô, bebê, baby, deu falta de você. Alô, bebê, baby, deu falta de você. Cadê minhas bailarinas? Deve tá muito bom aí pra você ligar essa hora. Sua foto não condiz com o que você tá falando agora. Sou mais amor comum, Que não chega aos pés da nossa história. mas eu achei e ele fez o que você tá me prometendo agora. Ele tá no violão, ouvindo você Falar de nós. Ele falou pra te falar o quê? Que se você não tá fazendo amor, a gente tá. Tá no violão, ouvindo você falar de nós. Ele falou pra te falar o quê? Se você não tá fazendo amor, a gente tá. Posso esquecer da minha aguinha, pocotó, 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 pocotó. Minha aguinha, pocotó, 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 pocotó. Minha aguinha, pocotó. O juiz Esse doce encanto que me faz cantar. Que é quando eu te vejo, desperta o desejo. Eu lembro do seu beijo e não paro de sonhar. Conte mais uma mentira, que sou diferente, que gosta da gente, eu vou acreditar. Relaxa, não precisa estar nem aqui quando eu acordar. Foi mais uma noite aí, a ponta da loucura. pula, sai do chão. Esse é o bonde do Tigrão. Quem quer é energia. Vai beber também? Profissional, né, pai? Vocês vão aparecer no YouTube, hein? Pode divulgar vocês lá? Profissional, né, pai? Marca aí, ó, tá? Gente, deixa o like aí, gente. Ajuda muito o canal, tá? Joinha, só apertar o joinha, inscrever. Se não gostou, se inscreva assim mesmo. Isso aí, galera. Qual que vai ser, então? Quem que vai? Cadê os dois? Quem que vai? Quem que vai? Sem usar a mão, vai pegar o copo assim, ó. Beber, todo mundo junto, não três. Com esse negócio aí? E o tira-gosto? Mas o que eu vai deixar? Vai deixar não. Pode. Vamos tirar fruta? Como você vai pegar? Esse negócio de frutinha não é pra mim. Não, como você vai pegar? Aqui, ó, dá pra pegar aqui, ó. Não, deixa. Não é fruta não, limão, acho. Dá não. Tira a boca. Não, cara. Dá não. Com a fruta não dá não. Não, tira a boca. Limão é fruta? É. Isso aí, ó. Tu vai no 3, hein? Vai lá. Então vai no 2, no 3 e foi. Aê! Bora, né, galera? foi embora.
sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. E exalar o seu prazer, o seu azul, e não ajudei mais essa Aqui, pega o microfone, desliga aí pra fazer de conta que eu tô cantando. Galera, esse aqui é o rack móvel, ó. Uma mesinha da Expert. Aqui o móvel, o Diego do Fino Silêncio que fez pra gente. O dono da carretinha que vocês viram no vídeo passado. Aí o doidinho eu tirei do meu carro, coloquei um CD pra escutar só nas portas lá. Aí aqui só falta o voltinho da Taranx. Aqui uma chavinha que liga os módulos lá dentro, liga a mesinha. E aqui desliga tudo. Cabeamento, ó, KSX. Vai um fio de 15 metros lá pra dentro. O positivo e negativo e o RCA. Certo? E aqui dá as frequências. Aqui é a frequência do grave, do médio grave, dos drivers e dos tweeter. Beleza? Vou estar mostrando um pouquinho aqui pra vocês. Aqui, ó. Se eu quiser abaixar ou ganhar no grave, ó. Tirou o grave, ó. Deixa eu aumentar tudo. Médio grave. Além do mais é isso, galera. Aqui mostra como você tá clipando, né? Igual o módulo lá dentro. Muito top. Curti demais a primeira festinha que eu tô tocando com ela. Vambora. Eu quero ver se você conhece essa música aqui, ó. Em brasa dá choque no seu sistema, hoje eu te Saveiro Cross, explosão. Tu pediu pra eu te botar e eu boto com pressão. Então vai, já se prepara na raba. Então vai! Sem negligência, vai. Tu vai tá bolado. Eu te bota com pressão. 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 Eu te levo pra casa, só não me arruma problema. Tu pediu pra eu te botar e eu boto com pressão. Nossa senhora! Vai, Mazão! Vai, Mazão! Levanta, seu bosta! Então é isso aí, galera, vamos finalizar o vídeo aqui. Se gostou, deixa seu like aí para divulgar o canal. Deixa bastante like, que assim o YouTube vai recomendar esse vídeo para outras pessoas. Beleza? O canal tá crescendo. Muito obrigado aí a todo mundo que tá inscrito, que tá se interagindo aí. Beleza? Assim me motiva mais postar vídeo para vocês. Beleza? Um abraço aí, fique com Deus. E tamo junto, hein, galera.